O ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva já deixa transparecer a candidatura para 2022. Durante uma entrevista, a jovem de Sergipe falou sobre diversos temas. Usando um tom de que comandará o país novamente, foi questionado sobre a Petrobras. Criticou a venda de ativos da estatal. Mas, num lapso de memória e como se nada tivesse acontecido no governo petista, se esqueceu de citar. Os crimes do Petrolão. Que nós vamos fazer a Petrobras voltar a ser a empresa orgulho brasileiro, sabe? Que ela sempre foi. Não adianta é de tentar vender a Petrobras aos pedaços, sabe? Que se for necessário, o povo brasileiro vai comprar as ações para voltar a ser dono dessa empresa maravilhosa que nunca deveria ser desmontada, como foi pelo, autogol, pelo atual governo e pelo governo Temer. O ex-presidente é contrário ao voto impresso e auditável. E destacou que se houvesse fraude, nem ele nem Dilma Rousseff teriam sido eleitos. A seriedade que eu dou ao voto eletrônico é o fato de eu ter disputado todas as eleições e o PT ou foi o primeiro ou foi o segundo partido em todas elas. Pois é, quando alguém como Lula diz que o petróleo é nosso, que é preciso defender a Petrobras, a gente tem que levar isso muito a sério e no sentido literal. Ele considera que o petróleo é deles, dos petistas, dos ladrões, dos corruptos, que tomaram de assalto o Estado brasileiro. É o cúmulo do cinismo beirando a psicopatia. Sobre o voto auditável impresso, quando alguém como Lula garante a lisura do processo, né, a gente pode apenas dobrar a cautela e a desconfiança em relação a esse sistema que temos, que basicamente depende. Do eh, ministro Barroso, repetindo a garantia Soidio. E sobre a terceira via, a maioria da terceira via hoje é realmente o típico isentão que fica em cima do muro, mas quando tem que descer, desce sempre do lado esquerdo e de preferência caindo no colo de um petista. É por isso que não convencem. Colocam como dois extremos equivalentes. Um defensor da ditadura cubana, que aliás eu sinto falta de algum jornalista para cobrar isso dele, onde está a coerência de se colocar como líder da frente democrática, ao mesmo tempo que defende a opressão assassina em Cuba? E alguém que, mal ou bem, com todos os defeitos, está jogando dentro das quatro linhas da Constituição e sem nenhum escândalo de corrupção até aqui, que é o presidente Jair Bolsonaro. Não são extremos equivalentes, não. Quem diz isso quer apenas, no fundo, defender uma visão mais à esquerda. Lula esfregando as mãos, muito nervoso, falando da Petrobras. Não vender, não repartir, não dividir. Essa empresa foi saqueada, como outras estatais. Esse pessoal tem um amor por tetas. E as vacas são exatamente as estatais. Já é um programa de governo. Um programa dizendo em inchar o Brasil, que já está inchado demais. E o ministro Paulo Guedes tem um trabalho danado na tentativa. De esvaziar um pouco desta mensagem de que o Estado é pai de todos. É uma mensagem errada politicamente e errada também quanto à forma e à apresentação. Lula está ultrapassado. Olha para o Lula, ouça o seu discurso e você vai entender uma política que já não existe mais. Além disso, ele está manchado está manchado, está com problemas legais. Está comprovado na Justiça, apesar do Supremo Tribunal Federal é, aniquilar o processo por, por detalhes jurídicos, de que houve roubo, e isso impede o prosseguimento de qualquer debate político no país.